legal isso aqui. Pega aí. Sim, mas é que você queria falar pra gente. Qual era o problema? Ó, a parada é o seguinte. Eu quero saber o que é que tá acontecendo com o dinheiro. Eu não tô gastando com nada. Não, assim, na verdade, eu não gastei com muita coisa, não. Eu não gastei com muita coisa, não. Eu também não gastei muita coisa, não. Eu comprei quase nada também. Não, vamos falar o seguinte. Vamos cada um falar o que foi que cada um gastou com o seu dinheiro. Por exemplo, eu com o meu dinheiro, eu gastei com a conta da energia, a conta de água, a conta da internet. E só pra não dizer que eu não gastei coisa comigo mesmo, eu comprei um picolé semana passada porque tava calor. E vocês? O que vocês gastaram? Não, assim, eu não gastei com quase nada. Agora você tá mentindo, porque você comprou aquele videogame sim, eu me lembro, foi R$300. É, mas você também gastou em boneco de pelúcia. Acho que eu não vi não quando tu comprou. Tu gastou sim em boneco de pelúcia. Não, mas meus bonecos de pelúcia é diferente. É diferente. Como assim tu gastou 300 conto em porcaria de jogo? De Pokémon? Ou de criança? E você? Como é que você gasta 300 conto também em porcaria de bicho de pelúcia? Coisa de moleque? Idiotice? Eu não acredito nisso não, cara. Tô indignado. Como é que você fala uma coisa dessa? Eu mesmo, eu tô almoçando miojo, eu pego o miojo, coloco pra poder fazer o caldo, tomo só o caldo pra poder dar janta, comer o miojo de verdade. E no café da manhã, eu tô vendendo o café da manhã pra poder comprar o miojo. E o pior também, é até pra poder usar papel higiênico, eu tenho que usar dos dois lados. Como é que é isso? Eu tô comendo até pão sem manteiga no seco e com água quente, porque é água da pia. Como é que é? Eu mesmo já tive até um pesadelo quando tava dormindo nessa cadeira aqui. É o dinheiro. É o dinheiro. Eu tô te dando. Vem cá, dinheiro. Vem. Vem em mim. Vem em mim. Vem. As contas. Mas isso aqui tá R$1,5 milhão. Eu quero o dinheiro agora. Mas eu não tenho dinheiro. Pois vai pra cadeia. Não, mano, eu quero ir pra cadeia não. E vai pegar perpétua e cadeia elétrica. Não, mas é cadeia elétrica não, a gente mora no Brasil. Eu não quero saber. Não, dinheiro. Mas eu tenho uma solução. Eu vou ligar pra Sheila pra ver se ela empresta dinheiro pra gente. Sheila? Ah, é verdade. É uma boa ideia. Liga pra ela. Tá chamando. Alô? Alô? Cabaré da Sheila, secos e molhados. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Eu queria falar com a Sheila. Sheila? É, Sheila. A Sheila está ocupada. Com clientes? Não, ela subiu de cargo. E onde é que ela está? Eu não posso lhe informar. Meu amigo, eu não sou só cliente não, eu também sou amigo dela. Passa pra ela. Amigo? É, amigo. Isso que é um roteirista? Roteirista. Roteirista. Peraí. Eu vou transferir sua ligação pra ela. Ei, Sheila, eu queria pedir um favor. Tem como você pegar e vir pra cá nos emprestar um dinheiro? Como é que é? Não, é só R$1,000. Ah, mas peraí. Pronto, chamei ela. Eu sou cobrador. Sheila? É muita falta de vergonha uma coisa dessa. Eu não acredito. Concordo. Vocês agora ficam me pedindo ajuda, mas antes... Eu me lembro que vocês me expulsaram daqui e não me contrataram. Não, por quê? E cala essa boca que eu vou falar com você também. Eu agora estou na melhor porque vocês me expulsaram daquele dia, mas eu agora tenho uma empresa. Exatamente, eu tenho uma empresa. Eu estou lucrando muito com a minha Alessia. Eu? Ela é o que mais lucra na minha empresa.
É que ela tem muitos atributos que o pessoal procura bastante. Mas você quer pegar? Quer pegar? Aqui, ela faz um desconto. Vocês quiserem. Não, obrigado. Não, nem pensar. Cala a boca, então. Quando vocês são amigos da Sheila, eu posso dar aqui um desconto. Na verdade, eles não são mais meus amigos depois que eles pegaram e fizeram a marca do teste comigo. Mas se vocês quiserem, vocês podem acessar o preço original dela. Ela aceita vale refeição, vale passo de transporte e também tem carteira de estudante, tudo o que vocês quiserem. Então, desconto geral. Mas pra vocês, não. Se vocês não estão mais meus amigos, eu estou na melhor, eu não estou mais nem pra vocês. Se querem dinheiro, vão caçar que nem ela. Façam que nem ela. Essa aqui rende todo dia no mínimo R$500. Gostoso. Não, cheiro, é porque... Eu não barnei pra você, eu não sei nem porque vocês contrataram aquela mulher ridícula. Por quê? Eu não sei que aquela tem de atributos que eu não tenho. Porque eu sou muito mais elegante, mais bonita e mais tudo. Eu estou na melhor, estou ostentando. E vocês agora que se virem com seus dinheirinhos, ou se quiser, tá pra que nem ela, trabalhem. Eu estou indo agora, beijo, recalque. Carteirinha paga meia. Caramba, cara, e agora? Vamos ter que fazer o seguinte, vamos ter que desapegar das coisas. Assim, Drac, você vai vender o seu 3DS e os seus jogos pra poder pagar a conta. E editor, você vai vender suas bonequinhas, que tu não é mais criança não. Não, meus bonecos não posso. E eu não quero saber de choro, não. Se vocês quiserem falar alguma coisa, fale comigo agora. Eu sou cobrador, cara. Ixi, Maria. É a Fabi. Eu vim receber o meu salário. Dinheiro. É o seguinte, você tá aqui. Tá bom, eu sinto. Ei, vamos passar um dinheiro aí, passa um dinheiro pra cada um, vai. Passa. O dinheiro? O dinheiro? E aí, meu salário? Olha, é o seguinte. Eu escrevi todos os roteiros, fiz mais de 500 vídeos e ainda mais. E respondi todos os tutoriais. Ei, Draco, me dá o dinheiro. Ei, Lito, me dá o dinheiro também. Fábio, a gente conversou aqui, pensamos direito e decidimos qual vai ser o salário digno. Só 10. Não, R$10,25.